já. Chegou a magema do pagode baiano. Está todo mundo comentando esse swing. Essa música é sucesso. Música do meu parceiro Felipe Scandurras. Como é que é, galera? A magema do pagode. Faz esse movimento aqui, ó. O movimento é em cima, embaixo, pra frente, repita o bumbum. Geral, todo mundo. Em cima, tá faltando, tá faltando. Sucesso! E aí, Patatinha!